Esta vida nova que recebemos no batismo, que nos vem da ressurreição do Senhor, quando nos sopra o seu Espírito e transforma-nos em homens e mulheres novos, iluminados pela sua palavra, pela sua presença santificadora no meio de nós. Neste domingo, em que na nossa comunidade temos a alegria de acolher esta família, Luís Eduardo Pereira, com a sua esposa e os seus filhos, que dão graças a Deus, invocando o Divino Espírito Santo por todas as bênçãos recebidas, em ação de graças ao Senhor, Divino Espírito Santo, e também pedindo pelas suas intenções e por alma de todos os seus falecidos. Ao iniciarmos a nossa celebração, invoquemos, irmãos caríssimos, a Deus Pai, para que este vinho e este sangue reavivem em nós a graça do batismo, por meio do qual participamos na morte redentora de Cristo, a fim de ressuscitar com Ele para a vida nova. E digamos, cheios de confiança, purificai e abençoai a vossa Igreja. Deus Pai Santo, que do cordeiro imolado na cruz fizeste brotar as fontes da água viva. Cristo, que renovais a juventude da Igreja no batismo da água e na palavra da vida. Espírito Santo, que das águas do batismo nos fazeis surgir com primícias da nova humanidade. Deus de infinita santidade, que reunis a vossa Igreja, esposa e corpo do Senhor, no dia memorial da ressurreição, abençoai o vosso povo e reavivai em nós, por meio desta água, a memória da Páscoa e a graça do batismo. Por Cristo nosso Senhor. Pelos séculos dos séculos. Amém.
eterna misericórdia, que reanimais a fé do vosso povo na celebração anual das festas pascais. Aumentai em nós os dons da vossa graça para compreendermos melhor as riquezas inesgotáveis do batismo com que fomos purificados, do Espírito em que fomos renovados e do sangue com que fomos redimidos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco e reina na unidade do Espírito Santo. Depois da descida do Espírito Santo, que impulsionou os discípulos, liberados por Pedro para o anúncio do Evangelho, foram muitos os que aceitaram Jesus como Salvador e se juntaram aos apóstolos, formando a comunidade de Jerusalém. É sobre esta primeira comunidade cristã que São Lucas hoje nos fala. Leitura dos Atos dos Apóstolos. A multidão dos que haviam abraçado a fé tinha uma só coração e uma só alma. Ninguém chamava seu ao que pertencia, mas tudo entre eles era comum. Os apóstolos davam testemunho da ressurreição do Senhor Jesus com grande poder e gozavam todos de grande simpatia. Não havia entre eles qualquer necessitado, porque todos os que possuíam terras ou casas vendiam-nas e traziam o produto das vendas que depunham aos pés dos apóstolos. Distribuía-se então a cada um conforme a sua necessidade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Pode levar você a
passa por graves problemas. Há uma grande divisão interna, com relações muito tensas, geradas por alguns membros da comunidade que desvirtuaram a verdade do Evangelho recebido dos apóstolos. Uma das suas heresias vincava de tal maneira a natureza divina de Jesus, representada pelo simbolismo da água, que chegava a negar a sua natureza humana, simbolizada no sangue. É o contexto das palavras que vamos ouvir. Leitura da primeira epístola de São João. Caríssimos, quem acredita que Jesus é o Messias, nasceu de Deus, e quem ama aquele que gerou, ama também aquele que nasceu dele. Nós sabemos que amamos os filhos de Deus quando amamos a Deus e cumprimos os seus mandamentos, porque o amor de Deus consiste em guardar os seus mandamentos. E os seus mandamentos não são pesados, porque todo o que nasceu de Deus vence o mundo. Esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Quem é o vencedor do mundo, senão aquele que acredita que Jesus é o Filho de Deus? Este é o que veio pela água e pelo sangue, Jesus Cristo, não só com a água, mas com a água e o sangue. É o Espírito que dá testemunho, porque o Espírito é a verdade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Jesus torna-se presente aos seus discípulos de outra maneira, tal como nos relata São João. Essa presença acontece no primeiro dia da semana, ou seja, no domingo, quando a comunidade se reúne. Por isso, o evangelista conta-nos não só o que acontece logo na tarde do domingo da Páscoa e como isso se replica em todos os outros domingos, bem como aquilo que sucede aos que não participam na Assembleia Dominical. Àqueles a quem perdoados os pecados, serviam perdoados.
e àqueles a quem os tivermos, sendo-lhes a por ti. Tomé, um dos doze, chamado Dídimo, não estava com eles quando veio Jesus. Disseram-lhe os outros discípulos: vimos o Senhor. Mas ele respondeu: se não vir nas suas mãos o sinal dos cravos, se não meter o dedo no lugar dos cravos e a mão do seu lado, não acreditarei. 8 dias depois, estava o discípulo outra vez em casa, e Tomé com ele. Veio Jesus, estando as portas fechadas, apresentou-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Depois disse a Tomé: põe aqui o teu dedo e vê as minhas mãos. Aproxima a tua mão e mete-a do meu lado. E não sejas incrédulo, mas crê. Tomé respondeu-lhe: meu Senhor e meu Deus. Disse-lhe Jesus: porque me viste acreditar. Felizes os que acreditam sem terem visto. Muitos outros milagres fez Jesus na presença dos teus discípulos, que não estão escritos neste livro. Estes, porém, foram escritos para acreditares que Jesus é o Messias, o Filho de Deus, e para que, acreditando, tenhais a vida em seu nome. Palavra da salvação. Quantas e quantas vezes preocupados estamos com as coisas da vida
quantas e quantas interrogações, quantas e quantas perguntas sem resposta. São as nossas preocupações, são as nossas dores, são as nossas cruzes. E é nesse contexto concreto da vida de cada um de nós, quando nos sentimos impotentes e quase como que abandonados, que o Senhor, bom Jesus ressuscitado, vem novamente à nossa vida para nos dizer: a paz esteja comigo. A minha paz, a minha tranquilidade. Sei, homem, que confia em mim, confia na minha presença, porque eu estou aqui para te entregar a minha paz, para te entregar a tranquilidade, para ser a resposta para os anseios da tua vida, para ser a tua esperança. E mais do que nos dás a tranquilidade, o Senhor também volta a dizer-nos: recebe-me o Espírito Santo, o meu Espírito, que há de moldar a tua inteligência, que há de moldar o teu coração, para moldar os teus gestos na prática do bem e das tuas obras. O Senhor Jesus disse aos seus discípulos: assim como o Pai me enviou, eu também vos envio a vós. Caríssimos amigos, o Senhor vem-nos dar a sua paz e o seu Espírito, não para o guardarmos para nós, mas para irmos para a vida, alegres, apesar das contrariedades da nossa condição humana, sabemos que não estamos sós, que Ele está connosco, que o seu Espírito nos há de ensinar todas as coisas, nos há de guiar e apresentar o caminho a seguir. Por isso, caríssimos amigos e irmãos, não tenhamos medo de escancarar as portas do coração, as portas da nossa inteligência e da nossa vida a esta presença santificadora de Deus em cada um de nós. Este Jesus ressuscitado que nós descobrimos, que nós vivemos, que nós celebramos cada vez que nos encontramos para celebrar a Eucaristia. Reparai que naquela tarde da ressurreição, Tomé não estava com Deus. E quando os outros da sua alegria foram dizer: vimos o Senhor, Tomé disse: não acredito. Só acreditarei se colocar o meu dedo no lugar dos cravos, se colocar a minha mão no seu lado. 8 dias depois, Tomé não precisou de tocar, porque viu e acreditou. E a palavra do Mestre: felizes aqueles que acreditam sem ter. No culminar desta oitava da Páscoa, o tempo pascal, e continuará até à grande solenidade de Pentecostes, saibamos de descobrir esta presença do bom Jesus ressuscitado em cada um de nós. E como Tomé, saibamos ter a mesma profissão de fé, porque acreditamos que o Senhor está connosco, porque acreditamos que Ele é a nossa esperança, porque é nele, e contemplando nele os sinais da paixão, recebemos dele o seu amor e a salvação. Por isso, caríssimos amigos e irmãos, como Tomé, ao celebrarmos a presença do bom Jesus ressuscitado no meio de nós, saibamos também dizer: meu Senhor e meu Deus. Irmãos caríssimos, ao procedermos à bênção solene destes crucifixos, no final da celebração, serão entregues aos adolescentes do 8º ano da nossa catequese, que hoje celebram a festa da vida, veneremos com fé o terno signo de Deus que fez do mistério da cruz o sinal admirável da misericórdia divina. Sempre que olhamos a cruz, recordemos que nela se consumou o mistério do amor com que Cristo amou a sua Igreja. Cristo suprimiu com o seu sangue toda a divisão entre os homens, e de todos os homens fez um só povo, o povo de Deus. Sempre que veneramos a cruz, tomemos consciência de que somos e nos declaramos discípulos de Jesus Cristo, e tomando cada um a sua própria cruz, sigamos-o fiel e generosamente. Brilhe, pois, para nós o mistério da cruz com novo fulgor, e possamos assim sentir mais eficazmente o seu poder vivificante. Oremos. Senhor Pai Santo, que fizeste da cruz do vosso Filho a fonte de todas as bênçãos e a origem de todas as graças, olhai dignamente para nós, vossos servos, que apresentamos estes crucifixos
como sinal da nossa fé, e concedei-nos, vivo ainda na terra, sempre unidos ao mistério da paixão de Cristo, alcancemos no céu as alegrias eternas da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Espírito Santo.
Aceitai dignamente, Senhor, as ofertas do vosso povo, de modo que renovados pela profissão da fé e pelo batismo, mereçamos alcançar a bem-aventurança eterna por Cristo nosso Senhor. Verdadeiramente nosso dever é nossa salvação, que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste dia, em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o Cordeiro de Deus, que tirou o pecado do mundo, morrendo destruiu a morte, e ressuscitando restaurou a vida. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e todos os coros celestes proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo, e não cessais de reunir para vós um povo, que do extremo outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a carne, humildemente vos suplicamos, Senhor. Santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão. Dando graças, vos bendisse, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse, e deu aos seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Paixão redentor do vosso Filho, na sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graça este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-vos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, São Mateus e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai-vos, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo da sua peregrinação na terra. Com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Armando, e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei dignamente às preces desta família, que vos dignaste de unir na vossa presença, hoje de maneira especial, acolhendo a ação de graças da família Luís Duarte Pereira. Conduzi a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos vossos servos, Manuel Rodrigues da Costa e familiares defuntos desta família, que hoje cumpre a sua ação de graças. Ó Divino Espírito Santo, que chamastes para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo tomem parte na ressurreição, quando Ele vier ressuscitar os mortos e transformar o nosso corpo mortal à imagem do seu corpo glorioso. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos defuntos, que já pertenceram a esta comunidade paroquial, e de todos os outros que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória. Quando enxugardes todas as lágrimas dos nossos olhos, e vendo-vos tal como sois, Senhor nosso Deus, seremos para sempre semelhantes a vós, e cantaremos sem fim os vossos louvores, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por Ele, concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Unidos a Cristo pelo Espírito Santo, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino,
livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. No Espírito de Cristo ressuscitado, saudai-vos com um gesto de paz. Vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus, Cristo ressuscitado, que tira o pecado do mundo. Senhora, não sou eu que entrei na entrada, mas dê uma palavra e outra.
Isabela. Isabela recebe este crucifixo, sinal do amor universal de Deus, fonte de vida nova. Vai e sei testemunha. Cristo vive. Aleluia. Salvador. Salvador recebe este crucifixo, sinal do amor universal de Deus em Jesus Cristo, fonte de vida nova. Vai e sei testemunha. Cristo vive. Aleluia. Nair. Nair recebe este crucifixo, sinal do amor de Deus em Cristo, fonte de vida nova. Cristo vai e sei testemunha. Cristo vive, aleluia. Cristo vive, aleluia, diziam estes adolescentes. É Cristo que vive em cada um de nós, no meio de nós, para nos guiar. Que a cruz que convido-vos a pôr ao peito seja então sinal deste amor de Jesus, que devemos também dispensar uns para com os outros na prática do bem e das boas obras. Alegremos por estes adolescentes, saudando-os com uma salva de palmas. Fonte de toda a
à luz que hoje iluminou os corações dos discípulos, derramando sobre eles o seu Espírito Santificador, vos alegre com as suas bênçãos e vos conforte sempre com os dons do Espírito Santo. Amém. O fogo do Espírito Santo, que apareceu admiravelmente sobre os discípulos, purifique os vossos corações de todo o mal e vos ilumine com o esplendor da sua luz. Amém. O Espírito Santo, que congregou todos os povos diversos na confissão de uma só fé, vos faça perseverar na mesma fé e vos confirme na esperança, até que possais ver a Deus face a face. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Paz, que Cristo ressuscitado sempre vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.